Olá, amigos! Está começando o Rio Grande Rural. Nessa edição, você vai ver os seguintes assuntos. Segunda aventura no Horto. Durante a Semana da Água, alunos do Ensino Fundamental de escolas do município de Alvorada participam de atividades de conscientização e preservação da água e do meio ambiente. Crianças e a natureza. Sítio dos Caminhos Rurais de Porto Alegre aproxima crianças ao meio ambiente. 16 de outubro, Dia Mundial da Alimentação. Vamos conhecer um pouco do trabalho que a Emater desenvolve com as famílias do meio rural, visando o bem-estar, a qualidade na alimentação e a geração de renda. A produção e o beneficiamento do aipim no município de Barra do Ribeiro. E uma deliciosa sopa de aipim na Receita da Semana. Tudo isso no Rio Grande Rural, produzido pela Emater Ascar Gaúcha. A segunda aventura no Horto foi realizada no Horto Municipal de Alvorada, com programação em torno da preservação da água e do meio ambiente. Durante a Semana Interamericana da Água, a Prefeitura Municipal de Alvorada, através da Secretaria do Meio Ambiente, em conjunto com a Secretaria de Educação e a Emater, realizaram a segunda aventura no Horto, com a participação de alunos do Ensino Fundamental de escolas do município. Estamos na segunda aventura no Horto Municipal de Alvorada, né? Este evento é alusivo à 26ª Semana Interamericana da Água e estamos aqui para oportunizar aos alunos das escolas municipais, das escolas estaduais, particulares e CRAS também, os 5 CRAS do município, né, que presta assistência social, então, a oportunidade de vir conhecer o Horto Municipal e toda a mata nativa que temos aqui e também conversar sobre a responsabilidade que cada cidadão tem sobre o seu lixo. Alunos do 5º ano participaram de concurso artístico com o tema do evento. Durante a cerimônia de abertura, foi realizada a entrega de prêmios aos vencedores. Apresentei como seria, eu representei aqui a água suja da cidade e aqui a água limpa da Corção, um lugar mais limpo. E a água vai para a cidade, para a água limpa. E o que tu achou de ganhar o terceiro lugar? Estou muito feliz, melhor do que o último, muito melhor. E a Audrey, que ganhou o segundo lugar, qual foi teu trabalho? Foi fazer um mundo limpo como ele era antes de nós irmos ao mundo e como ele é agora. Foi muito legal. Gostou dessa experiência? Sim. Adriele, mostra pra gente o teu desenho, então. Esse daqui. Explica pra nós o que é que tu desenhou. É uma casa, daí aqui é um cano, né? Daí aqui é o esgoto que passa pelo cano. Nós entramos em contato com as escolas que já participam do projeto da Horta Escolar e solicitamos que a direção da escola escolhesse uma turma, né, que fizesse um desenho artístico que representasse o evento, né. Então, nós fizemos a escolha dos desenhos, né, premiamos aquele desenho que mais caracterizava o tema do evento. Muito bonitos, muito criativos, né? Eles entraram bem na temática do tema e adoraram a participação. Então a gente está vendo que a parte artística também do evento tem mobilizado bastante as escolas. A programação contou com trilha pela mata nativa. Eles vão conhecer um pouco da vegetação nativa do Rio Grande do Sul e vão entender um pouco a importância, né, que a vegetação tem na manutenção dos recursos hídricos, né, das nascentes, da importância da vegetação em áreas de preservação permanente, né, na beira de arroios. Enfim, a importância, né, tanto para o microclima, né, das cidades, né, na medida que ela ameniza os efeitos do calor, né, das ilhas de calor que são as cidades. Então eles vão entender um pouco mais a importância da vegetação, né, na manutenção do equilíbrio ambiental e a valorizar, né, aquilo que a gente conhece mais, a gente aprende a valorizar. Eles têm que se sentir protagonistas, né, dessa questão ambiental, que para eles o futuro depende da preservação ambiental, né? Então, eles têm que sentir que eles podem fazer a diferença na recuperação
e conservação do meio ambiente. Compondo a trilha, estamos conversando com as crianças que estão participando, uma catação simbólica sobre os resíduos, né, que vieram parar aqui na mata. Alvorada é um município com mais de 200 mil, né, cidadãos, e muitos, né, não sabem da responsabilidade que tem sobre o próprio resíduo, né? Então a ideia é trabalhar a conscientização das crianças desde esse período escolar para no futuro termos adultos, né, mais responsáveis e cidadãos comprometidos com o meio ambiente. No espaço científico, os alunos observaram materiais vegetais em lupas eletrônicas, além de outros experimentos. Então, a gente montou aqui, em comemoração à Semana Interamericana da Água, um espaço científico. Então, a gente tem algumas lupas eletrônicas ali, onde eles estão observando insetos, flores, e eles adoram, né, observar, porque a lupa te dá uma resolução melhor para te ver os detalhes. Também temos uma planta ali da Lagoa do Cocão, que é a nossa lagoa aqui, que foi revitalizada. Nós também buscamos para eles verem como é diferente a estrutura de uma planta aquática. No fundo aqui também nós temos alguns experimentos para falar sobre as propriedades da água. Coesão, adesão, condutividade, e então esse processo de tratamento da água, como é que ele acontece, o que é um filtro, o que é um processo de eletroflocculação. Então a gente vai fazendo os experimentos, explicando e contribuindo um pouco para eles levarem algumas coisas para a escola também, inclusive dando sugestões para as feiras de ciências, que eles podem ir explicando como foi feito aquele experimento simples, né, de baixo custo, muito importante, para que eles possam, caso queiram também, se apropriar mais desses conhecimentos científicos, poderem fazer, reproduzir na escola deles também. Na zona sul da capital gaúcha, o Sítio do Mato, que faz parte dos Caminhos Rurais de Porto Alegre, aproxima alunos das escolas ao meio ambiente. E no mês das crianças, nós acompanhamos a visita de uma turminha que está aprendendo desde cedo a amar e a respeitar a natureza. Um dia de aventura, brincadeiras e muitas descobertas. Em um dia de confraternização, essa turminha do último ano de uma escola de educação infantil de Porto Alegre curtiu bons momentos em meio à natureza. Depois de muitas brincadeiras ao ar livre, chegou a hora da trilha pela mata nativa. Dar milho para as galinhas e chegar pertinho assim dos animais, quantas experiências! Tu gostou de vir aqui hoje? Sim. O que tu mais gostou? Dar milho para as galinhas. Tu achou legal? Sim. Esse ano a nossa escola tem um projeto chamado Balão Vermelho Pensando Verde, onde toda a escola está envolvida em projetos ambientais. E nada melhor do que trazer as crianças para um sítio para eles conhecerem a parte rural, né, da nossa cidade, que tem dentro da nossa cidade. Não precisa ir muito longe para a gente conseguir ter esse contato com a natureza tão importante, com os animais. A gente fez uma trilha, foi muito legal e eles aprenderam bastante. Eu acho que foi uma experiência excelente, acho que eles vão levar para o resto da vida esse contato com a natureza, com animais. Eles brincaram, eles se desenvolveram, acho que foi muito legal. Na sala de aula muitas vezes são imagens, né? Livros, aqui eles vivenciaram tocando, mexendo, né? Acho que a experiência vivenciada, acho que é muito importante. O projeto começou na sala de aula com trabalhos de conscientização e a construção de uma horta na escola. Regar as plantas, não pode gastar água. Eu gostei de regar as plantas. Gostei de regar as plantas e esperar de ver a natureza. Ah, eu gostei de regar e também vou achar legal também que aí as plantas vão crescer aqui na escola. E a gente pensou de como a gente queria que a criança tocasse, sentisse a terra. Tudo iniciou na sala de aula.
com a leitura de livros, que é o principal para as crianças, né, da Árvore Magnífica. E aí nós fomos fazer a horta comunitária, né, fomos para os passeios, fomos para o Sítio do Mato, fizemos o passeio no Morro do Osso, das trilhas, fizemos o catamarã. E a importância toda de a criança poder ter essa noção de sustentabilidade, do cuidado com a água, com a terra, do plantar, do colher. A felicidade deles, do botar o pé na terra, do brincar, do sentir. O Sítio do Mato, há 23 anos, recebe a visita de alunos de escolas, com a proposta de aproximar as crianças ao meio rural e à natureza. A gente viu os filhos da gente morando no Menino Deus e vindo para cá com os colegas e colhendo um pé de aipim e achando aquilo o máximo colher. Então isso aí nos viu esse potencial, essa questão, porque os alunos, hoje eu chamo de caipira do asfalto, eles necessitam dessa vivência. Eles não têm sala de aula, é muita teoria e falta prática. Então a gente montou o sítio para receber alunos, principalmente séries iniciais, que eles vêm aqui ver minhocário, compostagens, questões da terra. E mesmo a área de recreação nossa é totalmente fora do padrão, não tem escorredor, é um pneu pendurado na árvore. No olhar o seguinte, uma criança, se tu der espaço para ela, basta. Dá espaço, um tijolo vira um caminhãozinho. Então é dar espaço, que hoje as crianças estão muito na questão da informática, dentro de casa. Então o sítio faz um contraponto disso, de vivências diferentes. Então o sítio nos 20 e poucos anos, hoje a gente tem cadastrado 180 escolas que nos visitam de segunda a segunda. E no último ano nós recebemos em torno de 7 mil crianças aqui. E o sítio no começo, a gente tinha uma... Foi muito difícil vender a ideia, tá? Muito difícil mesmo. E no começo a gente conseguia o que é que mantinha vivo o sítio? O olhar da criança, né? De surpresa, o olho brilhando, como tu diz assim. Uma coisa que a gente diz assim, ó, que fica para a humanidade, né? E ficam para eles marcados. O sítio faz parte dos Caminhos Rurais de Porto Alegre, um projeto que reúne diversas propriedades rurais da zona sul da capital gaúcha. Os Caminhos Rurais é um conjunto de propriedades que estão reunidos numa associação, né? Boa parte deles são da produção agroecológica, já certificado, outros estão a caminho. Nós da Imater damos assistência na produção, né, dessas propriedades e nas questões relacionadas ao turismo, né? Quando a gente é solicitado, a gente acompanha em eventos, em melhorias da propriedade, na questão do crédito, né, que é muito acessado. Está muito forte a questão do turismo pedagógico, né? As escolas públicas e particulares de Porto Alegre têm ido nas propriedades com os alunos e fazem uma vivência de um dia inteiro, né? A gente fala muito em manter essa zona rural como uma zona livre, inclusive de agrotóxicos, agora tem uma lei para isso, mas uma zona livre da construção, da especulação imobiliária. Manter ela como zona rural. E só tem uma forma, né? É o conhecimento, né, dos cidadãos atuais e dos futuros, que são as crianças, conhecer e entender a importância da zona rural para regular o clima, para reserva de água, para manutenção da biodiversidade, né, para questões como temperatura, oxigenação do ar. Enfim, é uma série de coisas benefícios que a zona rural, na verdade, traz para a cidade. Toda essa vivência que a gente faz a criança aprender produzindo, aprender tocando. Então, a necessidade dos passeios destinados aos projetos é que eles possam ver que o Rio Guaíba estava sujo, que eles possam ver o que o Sítio do Mato produz, os ovos das galinhas, né? Que o ovo não vem do supermercado, a consciência de a gente poupar água, a consciência de a gente não jogar um papel no chão, que é feio, que esse papel do chão vai para o rio, né? E do rio fica sujo, a tartaruga come e morre. Então, essa conscientização que a gente quer que a criança tenha, para que ele seja um cidadão do mundo, um cidadão consciente. Que ele possa cuidar do rio, que ele possa cuidar do sítio, das florestas. E nós, no Brasil, né, um país tão grande, com tanta agricultura, com tanta coisa para fazer, né, que o nosso aluno tem que ser um aluno consciente de sustentabilidade. Né? Criança não precisa de brinquedo, criança precisa de brincar.
de tocar o pé na terra, de tocar o pé na água, e isso a gente tem que fazer essa volta. Eles têm que conhecer. E que o nosso aluno possa sempre botar a mão na massa para um Brasil melhor, para um Rio Grande do Sul melhor, com muita qualidade de vida. A saca de 50 quilos do arroz em casca foi vendida essa semana a R$ 44,76, aumento de 0,13%. Feijão, saca de 60 quilos, foi vendido a R$ 140,33, com queda de 0,81%. Milho, saca de 60 quilos, foi vendido a R$ 32,78, redução de 0,55%. Soja, saca de 60 quilos, R$ 76,21, com redução de 0,72%. Sorgo granífero, saca de 60 quilos, foi comercializado a R$ 27,23, sem variação. E a saca de 60 quilos do trigo foi comercializada a R$ 39,73, queda de 1,49%. Depois do intervalo, na semana em que se comemora o Dia Mundial da Alimentação, vamos conhecer um pouco do trabalho que a Emater desenvolve com as famílias do meio rural. A gente já volta!